Olá, tudo bem? Aqui é o Gerson, Bento das Prantas, tudo bem? Um forte abraço para você, que Deus abençoe você grandiosamente. Hoje eu vou passar para você como que você pode fazer sua semente de palmeira germinar. Isso vai servir para qualquer uma palmeira, tá? Essa aqui é a semente, essas são as sementes da palmeira areca bambu. Ela tá assim suja, assim, não suja, ela tá cheia de capim, porque ela caiu em cima da grama, eu rastelei elas, né, com grama e tudo, e coloquei ela aqui na bacia. Tá? Então, tô colocando ela de molho aqui, tá? Ela vai ficar 12 horas aqui, tá? É o suficiente. E depois eu vou colocar ela na leira ou cova de areia. Você vai jogar toda por cima a semente, depois você vai cobrir com areia, tá ok? Então, isso serve para todas as palmeiras, tá? Agora, existe palmeira que dia das semente maior, que você pode colocar ela com a ponta para cima e a cabeça para baixo, que isso aí serve para a sementeira da ave de raposa, ok? Como colocar semente de palmeiras areca e outras sementes para germinar? É assim, ok? Serve para todas as sementes, ok? Primeiro coloca ela na água, deixa ela por algumas horas para que entre umidade na semente, para que ela facilite a sua germinação, ok? Um forte abraço e fique com Deus. Que Jesus Cristo te abençoe.